Agora nós vamos falar sobre declaração do imposto de renda. Ontem, a Receita Federal de Mato Grosso do Sul emitiu um boletim, né? Onde já foram aí declarados 170, já foram entregues, na verdade, 174.500 declarações do imposto de renda de Mato Grosso do Sul, o que corresponde a 28% do volume esperado de 623 mil até o dia 31 de maio, o último dia que termina aí o prazo para a entrega. E você sabia que você pode doar aí pouco desse imposto? Pois é, sobre este assunto que eu estou aqui recebendo em nossos estúdios, o Ricardo Martinelli, ele que é contador da prefeitura e vai explicar pra gente como funciona o doar o imposto de renda para as entidades aqui de Três Lagoas. Ricardo, bom dia, seja bem-vindo. Bom dia a todos os ouvintes. A gente está aqui para divulgar a possibilidade que todas as pessoas que fazem o imposto de renda e optem pela a declaração completa, que são a declaração pelo modelo deduções legais, porque há dois tipos de declarações quando você vai fazer. Você vai fazer a simplificada e a completa. Se a sua melhor opção para você pagar menos imposto é a declaração completa, nesse caso você abre um campo que você tem a possibilidade de doar parte do dinheiro que você vai destinar. Você vai pagar de imposto mesmo para o governo, você pode deixar parte desse dinheiro para o município, dentro do próprio município. Agora, quais são as entidades que recebem esse fundo? Então, esse dinheiro ele entra no fundo do município, tá? E aí a gente tem... A própria prefeitura isso, faz... Isso, aí a gente tem algumas entidades que fazem um cadastro junto à prefeitura, tem uma série de critérios que a gente estabelece, né? Para elas poderem pleitear esse recurso, tá? Então, hoje, atualmente, tá o Hospital Auxiliadora, a APAE, o Missão Candeias e o Salesiano, a Missão Salesiana. São essas instituições que estão habilitadas a pleitear recursos para a gente e conseguir atender as crianças. Tá? Agora, o contribuinte que vai fazer a declaração do imposto de renda, o que ele ganha colocando no campo lá essa doação? Então, ele vai ajudar o meio onde ele vive, o município. Tá? A única coisa que a gente deixa bem claro, se você vai fazer o seu imposto de renda, você vai, chega o seu contador, você mesmo fazendo, você chega no final... Você fala, vou pagar R$1.000 de imposto. Então, você vai pagar R$1.000 de imposto. Não tem jeito, é só emitir o DARF. Nós estamos dando a possibilidade de você pegar 3% e você destinar para o município. Então, em vez de você pagar R$1.000 num DARF, você vai pagar R$970 num DARF e 30%, que é só 3% que você pode doar. Então, esses 3% vai gerar um outro DARF com outro código de receita e esse dinheiro que vai para o fundo... É uma conta específica aberta no Banco do Brasil. É uma conta que a administração não tem acesso. É um dinheiro que ele fica só para fazer a movimentação desse fundo. Quem movimenta esse fundo? Esse fundo é composto por 12 membros. São 5 da sociedade. São membros dessas instituições, do Hospital Auxiliadora, do Salesiano, do Candeias e 5 do município, servidores de algumas pastas da educação, da finanças, da assistência social. Então, eles se reúnem uma vez por mês e aí as instituições apresentam o que elas podem fazer com esse dinheiro. Eu trouxe para dar como exemplo os 3 últimos convênios que a gente firmou com essas instituições. Então, por exemplo, o Hospital Auxiliadora, ele veio com a gente, fez a proposta para a gente, apresentou um projeto que eles precisavam comprar 2 incubadoras para UTI neonatal. Então, o que eles fazem? Eles vêm com um projeto e apresentam para essas pessoas, que são os membros do conselho. Falam, olha, a gente está precisando de 2 incubadoras, cada incubadora custa mais de R$40.000. O fundo tem possibilidade de ajudar? Aí a comissão se reúne, verifica o saldo, quanto tem disponível de recurso. Então, tem o disponível, aprova a destinação desse dinheiro para o Hospital Auxiliadora. Faz um convênio com eles, faz um repasse para eles e eles têm que prestar conta. Então, a gente dá um prazo, olha, você tem 6 meses para você adquirir esse produto. Então, ele tem que comprar o produto, tem que colocar o produto lá. Quando está comprado, está instalado, ele nos avisa que nós vamos fazer a vistoria. Então, a gente vai lá, verifica se realmente foi comprado, tira foto. Então, a gente tem tudo isso, relatório fotográfico, relatório com o dinheiro foi prestado conta. Se sobrou, eles devolvem parte do recurso.
Então nós compramos duas incubadoras de UTI neonatal, custou R$88 mil, ele já está lá instalado, está dentro do hospital. Eles pediram para a gente mais R$23 mil para comprar equipamento de fototerapia, que é utilizado com... Antigamente a gente falava que a criança ficava com a pelinha amarela, icterícia que chama, né? Uhum. Então esse aparelho serve para ajudar nisso. Então fototerapia, R$23 mil, a gente também repassou para o Hospital Auxiliadora para eles comprarem. E a APAE, através daqui do CER2, que fica na Clodoaldo Garcia, solicitou para a gente R$60 mil para comprar uma esteira neurofuncional. Essa esteira é para atender as pessoas com mobilidade, para ajudar na recuperação com mobilidade. Então foram os três últimos convênios com o dinheiro objeto da doação que essas pessoas fizeram, entrou no fundo, o dinheiro fica aplicado, fica muito bem guardado lá e só sai com essas aprovações para esse destino, diretamente para atender a criança e adolescente do município. Agora, Ricardo, esse conselho, né, ele é responsável, então, onde aplicar todo esse dinheiro arrecadado. Ele também sabe, ele pode ter acesso à consulta desse saldo? Olha, hoje temos o saldo, o valor tal. Sim, eles podem. Eles, é apresentado em toda reunião, mas todo membro, toda a população tem direito a acesso. Isso aí a gente só solicitar, a gente fornece. Isso é transparente. Você tem o valor arrecadado de 2023? Tenho. Eu fiz até aqui para a gente ver a evolução. Do tempo que a gente está trabalhando nisso, nós começamos esse projeto em 2019. Incentivando as pessoas a fazer isso. Essa foi quando parte, a gente começou a fazer esse incentivo e divulgando. Então, em 2019, a gente arrecadou R$46 mil, um pouco mais de R$46 mil. Em 2020, nós arrecadamos R$63 mil. Em 2021, R$75 mil. Em 2022, R$80 mil. Em 2023, chegamos a R$100 mil. R$101.449 foi arrecadado ano passado. E a expectativa para 2024? Então, a gente... Já que nós estamos nessa evolução, nessa crise. A gente agora, como a gente está pegando mais pesado na divulgação, né? A gente está querendo dobrar, porque chegando a 200 mil. Porque a gente teve uma reunião com o pessoal da Receita Federal de Campo Grande e eles nos passaram que o município tem capacidade financeira de doação de receber até R$500 mil. Se a população tivesse o engajamento, tivesse o comprometimento de todo mundo que pode doar, que vai pagar o imposto, a gente conseguiria arrecadar até R$500 mil. Pois é, um dinheiro, né? E a gente vem sempre falando da declaração do imposto de renda, inclusive já conversamos com outros profissionais contadores, orientando as pessoas não deixarem para a última hora, porque cada vez mais está difícil, inclusive, até para a declaração simplificada. Sim. Né? Os próprios contadores já em outras entrevistas disseram que está cada vez mais detalhista a questão de declarar o imposto de renda. Então procure um contador para orientar, para que você não caia em algumas armadilhas ou pegadinhas, vamos colocar assim. Sim. E tenha que gastar um tributo. Né? Uma dica para pro geral agora, saindo até como contador, é providenciar o acesso gov. Hoje todo mundo consegue fazer, entrar na plataforma do governo federal, cria a senha do acesso gov. Com essa senha, você consegue, depois de você criar ela pelo reconhecimento facial, você vai ser acesso gov ouro ou prata. Com esses dois tipos de acesso, você consegue entrar na declaração de imposto de renda no programa e puxar na pré-preenchida. Aí com ele, todas as pessoas que que têm as suas informações, a Receita já puxa para você. Então, o seu saldo bancário, o dinheiro que você recebeu da empresa que você trabalha, todos esses números vão automaticamente para a declaração. Então, o erro, a chance de você cometer um erro diminui bastante fazendo a pré-preenchida. E olha, porque essa declaração do imposto de renda está cada ano mais difícil realmente. É o que você dizia, mais detalhes. Eles têm mais informação hoje, né? A Receita hoje tem... A gente que trabalha com contabilidade, a gente acaba trabalhando parcialmente para a Receita Federal. Os contadores informam uma declaração que chama DMED. Então, todos os gastos médicos que você teve durante o ano, a Receita tem. Tem uma declaração que chama DMOB. Todas a movimentação de imóveis que você tem, a Receita já tem. Então, é o que você está dizendo, a Receita tem muita informação e vai ficando cada vez mais detalhado. Para as empresas, essas entidades, né, que trabalham, querer também poder participar, solicitar, como ela faz? Elas podem, as empresas, você está dizendo que para a gente divulgar? Para elas também poderem participar aí, de apresentar, olha, eu estou precisando de uma cadeira de roda. Não, então, essas...
Para pleitear o recurso, a entidade tem que entrar em contato com o CMDCA, com o Conselho, lá na Humano Soares 670, e cumprir as exigências. Ela fala, olha, eu quero ter acesso ao recurso. O que, que eu preciso apresentar? Aí a secretária executiva vai apresentar o checklist do que ele tem que apresentar. Ele tem que ter um CNPJ ativo, o CNPJ tem que estar voltado à criança e ao adolescente, ele tem que ter as certidões da Então, ele tem sério de critério para ele poder receber o recurso. Ele cumprindo, indo, estando habilitado dentro do CMDCA, aí ele vai entrar na pauta dessa reunião que acontece mensalmente, ele apresenta um projeto, ele fala, olha, eu tenho um projeto que vai atender 50 crianças, 100 crianças, ou vai ajudar essa comunidade relacionada à criança. E aí o conselho, entre eles, se reúne e votam aprovando ou não aprovando o pedido da entidade. É muito importante você dizer isso, Ricardo, porque no Brasil, você sabe, tem essa toda essa desconfiança que pode haver aí uma farra com esse dinheiro. E, na verdade, é um dinheiro que a prefeitura não consegue nem movimentar, né? Não, somente o conselho tem acesso a fazer esse movimento nessa conta, né? Esse dinheiro fica dessa conta bancária no Banco do Brasil e ele só sai com uma ata assinada pelos membros. A gente solicita, olha, nós aprovamos, por exemplo, da esteira aqui, R$60 mil. Então, é apresentado para a prefeitura, a gente faz uma documentação e manda para a Secretaria de Finanças informando, olha, o conselho se reuniu, apresentou o projeto, está na ata, e foi aprovado repassar R$60 mil para a PAI. Após essa comunicação, após todo esse processo de formalização, assinatura do termo de repasse, onde a entidade é obrigada a prestar conta dentro de um prazo, a gente dá um prazo para eles adquirirem o bem ou fazer o serviço e cumprir, e aí tem que nos apresentar, aí a gente é repassado. E toda essa informação está lá no CMDCA, na Humano Soares 670, disponível para qualquer pessoa da população que se quiser verificar, a gente está lá à disposição. E a entidade também precisa, de contrapartida, apresentar toda a documentação, inclusive os documentos fiscais sim, da compra. Sim, né? Sim, tudo, sim, isso é o básico. Eles têm que apresentar a nota fiscal, eles têm que apresentar a instalação do produto, né? Tudo, isso é o básico. Ricardo, só para a gente finalizar, como é, então, novamente, repete pra gente, como é que eu faço para doar parte, os 30%, né? 3%. 3%, desculpa, do meu imposto de renda. Então, vamos fazer um resumo para vocês. A pessoa tem que optar pela declaração completa. Se for pela simplificada, o campo nem aparece na declaração. Então, porque aí se a sua melhor opção, você faz todos os seus lançamentos, você faz a sua declaração. Primeiro você faz como normalmente você sempre faz. Você pega seu imposto de renda, lança suas receitas, que você entrou de dinheiro, lança seu pagamento de dentista, de médico, seu plano de saúde, coloca a escola do seu filho, faz todo o seu imposto de renda. A hora que você lançou tudo, você vai ver lá no resumo qual é a sua melhor opção. Aí aparece lá duas opções, simplificada e a completa. Se você tiver mais benefícios pela completa, você consegue fazer a doação. Aí qual que é o caminho? Aí dentro tem um campinho do lado esquerdo que chama doações diretamente na declaração. Você clica lá. Você clicou nesse daí, vai aparecer um campo. Clica em novo para você incluir a nova movimentação. Clicou em novo, já vai aparecer aonde você quer doar. Aí vai aparecer três campos. Você quer doar para o federal, estadual ou municipal. Clica no municipal. Clicou no municipal, vai aparecer. Você clicar no Mato Grosso do Sul e vai aparecer o campo da cidade. Você corre com ela Três Lagoas e coloca Três Lagoas. Na hora que você clicar em Três Lagoas, já vai aparecer o CNPJ do CMDCA. Começa com o número 19, 19707125. Vai aparecer esse CNPJ. Você clica em cima. Você clicou, a receita no programa, ela já limita o valor que você pode doar. O programa já faz o cálculo. Você pode doar R$100. Se você colocar 110, você não deixa você concluir. Então é R$100. Você quer doar R$100? Ok. Se você não quer doar R$100 também, você pode apagar e colocar 50. Você doa o que você quiser. Tá? Você colocou o valor, R$100, clica em ok, pronto. Você já fez sua declaração, sua doação. Qual é a sua última obrigação? Na hora que você finalizar, você vai gerar dois DARFs. Vai gerar o DARF do seu imposto, que você vai pagar, e vai gerar esse DARF da doação que você destinou. Então, o cuidado que a gente tem é o seguinte, a Receita só tem esse porém que a gente está brigando, a CMDCA do Brasil todo está tentando conversar isso com a Receita Federal. Eles só aceitam doar para a gente se a pessoa, o contribuinte, pagar no prazo, até 31 de maio.
Se você esquecer de pagar no dia 31 de maio e voltar no seu contador e pedir para ele reimprimir o DARF no dia 1º do 6, você vai pagar o imposto, só que ele já não é do CMDCA mais. Já é para a Receita Federal. Então, só é para o CMDCA quem doa, quem faz o pagamento no vencimento. 31 de maio. Se você não pagar 31 de maio, o dinheiro volta para a Receita Federal. Muito bem. Dúvidas? Porque a declaração do Imposto de Renda realmente está cada ano mais detalhista. Procure o seu contador. Eu conversei com